casar procura, filha. Isso. O que é? Era brinquedos, sorriso e alegria. O que é? O que estás a ver, né? Agora tirar a pepe. Todos que viviam, nenhuma tristeza. Ali era só magia. Vês? O que é? É a história? Saiu a história? Olha bem lá a história. História. Ok. Não, não. Aqui. Então põe. Boa. Gostas da história? Não. Não gostas? Não. Gostas, gostas. Não gosta. Não gosta? Não. A história da Lulu. Não é? Como é que se chama a menina? Lulu. Lulu.